Olá, minhas lindíssimas e meus lindíssimos, estamos aqui de volta. Estamos tendo uns probleminhas técnicos com o som hoje. Vamos ver se a Bruna do Portal Terapia Positiva consegue se conectar e se o som dela fica melhor para a gente continuar com a live, que é uma live que eu sei que é muito relevante para muitos de vocês. A gente vai falar a respeito de como mães, sejam narcisistas ou mães de famílias disfuncionais mesmo, usam doença para controlar as filhas, não é? Ela acabou de conectar aqui, deixa eu mandar uma. Vamos ver se melhora esse som. Aí vocês vão me falando, por favor, assim que ela conectar, se vocês estão ouvindo a voz dela normalmente ou se está com eco. E aí, gatona? Oi. Oi. Foi. Pra mim tá ótimo, mas pra mim tá sempre ótimo. Você tem que falar alguma coisa aí, mulher, pra o pessoal falar. Terapeuta Bruna. Pessoal, quem tiver conectado, a Bruna vai se apresentar aqui, tá bom? Mais fácil. Aí você se apresenta, você fala do seu trabalho. Eu já disse mais ou menos por cima do que a gente vai falar hoje. E Tá. aí. Ó, parece que tá bom agora. O pessoal tá falando que tá bom, Acho que o mas. pessoal vai falar, não Pessoal, precisa falar mais. Ah, entendi. isso. O eco Pode foi a falar. resposta do seu áudio, então, provavelmente. Sem Ah! Ai, até relaxei agora. Ficou Muito bom. Bom, vamos lá. Enfim, conseguimos. Querida, bom, eu sou terapeuta, né? Eu sou da linha lá da corporal, vim da corporal. Muitos anos já, 11 anos de trabalho aí. Já trabalho com famílias, trabalhei muitos anos na reabilitação, né? Reabilitação de crianças, né? E aí a gente sempre teve trabalho com os pais. E hoje eu trabalho especificamente com o Theta Healing, né? Que é uma técnica de cura que a gente consegue fazer curas específicas dentro dessa dinâmica disfuncional, que é o nicho que eu gosto, que eu atuo, né? Então a gente pode fazer várias retiradas de crenças, a gente pode fazer downloads de sentimentos, tirar os sentimentos negativos e colocar sentimentos positivos, a gente consegue fazer envio de amor incondicional, é um tratamento bem completo, bem curativo. Eu me beneficiei muito desses desafios, porque parece que tem um limite ali, a gente vai se tratando, mas tem uma questão ou outra que fica ali no nosso sistema, né? E uma coisa muito boa que o Theta Healing também trabalha é tirar os ataques e os ganchos psíquicos da mãe, porque entram no nosso sistema. Então a gente consegue retirar, à luz do sétimo plano, esses ataques, né? E também estabelecer assim, essas crenças são deles e não são nossas. E a gente se alinhar com a nossa energia. Então, não é só esse Perfeito. processo do Theta Healing, mas assim, basicamente é isso, né? A gente faz curas à luz de uma energia quântica, né? É bem interessante. Obrigada, Bruna. Que bom que tá dando certo o áudio para nós. Acho que é a nossa terceira tentativa aqui. E deixa eu dar um recadinho para vocês também, antes de eu esquecer. Vai ter lançamento do workshop dia 24, tá? O workshop Entre no Seu Poder, que é um processo inteiramente online para filhas e filhos de mães narcisistas, para vocês entenderem o que é ser filha ou filho de mãe narcisista e para vocês terem ferramentas práticas para vocês irem reprogramando essas crenças que a gente sabe que ficam na nossa cabeça e que vão definindo vários aspectos da nossa existência sem a gente perceber. Então, dia 24 tem o lançamento do workshop e dia 1º do 7 de 2019 vai ter a abertura de turma em si. Quem quiser mais informações, o link está na biografia do meu Instagram, no YouTube, o link vai estar na descrição e nas outras redes sociais vai estar tudo na descrição. Então, quem tiver interesse, dá uma olhadinha lá no workshop, tá? Agora que a gente vai Vamos começar de fato. Hoje vamos falar sobre a mãe que usa doença para controlar a filha, não é? Para manipular a filha. E aí, doença como manipulação. O ganho, os pronto, ganhos pronto. ali da doença. Exatamente. E aí, a Bruna e eu, a gente bateu um papo antes
da live para alinhar alguns assuntos, e a gente chegou à conclusão que uma boa forma de começar a live é afirmar que doença na família, seja narcisista ou disfuncional, ela é normalizada, né? Ela é normalizada de várias formas. Ela é normalizada porque as pessoas, psiquicamente, elas estão em posição de vítima em muitas situações, então elas de fato vão falar de doenças e falar das formas que elas estão mal. E também é normalizada porque uma hora, tanto o estresse psicológico também vira doença, não é? Então, vira doença. E tem também as crenças sociais, né? Que a doença pode pegar qualquer um, que ninguém está livre de doença, que ninguém teve culpa de estar doente. E aí, eu e a Tara, a gente estava falando justamente disso, né? Que é, para a gente que é terapeuta, eu que sou da terapia corporal, a gente sempre vê que a doença acontece mais como um sintoma de algo, né? Então, ela... Tem a psicossomática, que tem um leque vasto de estudos sobre isso, né? Cada órgão tem uma sensibilidade e resposta a tais emoções. Tem a vida moderna também, que gera muito cortisol, e aí o nosso organismo começa a não digerir esse cortisol, né? Inúmeras crenças coletivas, do inconsciente coletivo, familiares, né? Tipo, minha mãe é cardiopata, consequentemente eu serei. Isso entra no seu sistema, aí que entraria o Theta Healing, né? Entra no seu sistema essa crença, e aí você, por anos, escuta aquilo, tem todo um reforço aí da medicina, né, mais tradicional também, que trata, enfim, ninguém vai dizer para não se tratar, né? A gente tá falando isso. Mas a gente também sempre falou e sempre percebeu também que uma pessoa que está doente, é autorresponsável, está na saúde mental, né, tá na saúde mesmo, ela vai agir completamente diferente de quem usa a doença para conseguir coisas, ter ganhos secundários e a manipulação e um arranjo familiar baseado nisso. São duas coisas diferentes, né? As estratégias, os gatilhos vão ser outros, com certeza. Isso. Mas já que a doença está normalizada de todas essas formas diferentes aí que a gente falou, ainda mais na família tóxica e na família narcisista, o grande desafio é ir para a vida, não é? O grande desafio de quem está nessa dinâmica é, de fato, conseguir se desprender dessas crenças limitantes, dessa expectativa da doença, dessa expectativa de viver nesses estados, e conseguir ir para a vida. E só que isso em si já traz uma série de desafios, não é? Quando a gente pensa em, putz, mas eu vou para a vida? O que, que é ir para a vida? O que, que é vida? Em primeiro lugar, a gente não tem referência. A gente não tem referência, muito comum não termos referência do que é ser plenamente saudável, né? A gente tem uma sociedade mais adoecida, a gente começa a se conectar com padrões também adoecidos, né? Então, a sua família tem lá a sua disfuncionalidade, e aí você, por consequência, tem um parceiro assim, tem um amigo assim, tem um ambiente de trabalho também que é assim, e aí a gente fica sem a referência do que é plenamente saudável, né? E na nossa leitura, a gente não precisa da doença para ganhar alguma coisa ou fazer o jogo ali. É essa que é a principal questão quando há disfuncionalidade, quando há o narcisismo materno ou narcisismo dentro da família. Essa doença ganha uma proporção, ela é um sintoma, ela ganha uma proporção quando ela é real, ou quando ela não é real também, ela ganha uma proporção que as articulações ficam em torno daquilo, né? Porque eu sou muito vítima, né? Eu sou acometido de algo que eu preciso de ajuda dos outros o tempo todo. Então, é uma Pronto. Ali. E aí a gente entra numa dinâmica que é muito importante a gente descrever, que ocorre nas famílias narcisistas, e imagino que na disfuncional até um certo ponto também ocorre, que é, vamos entender então essas famílias, né? E vamos entender o contexto dentro do qual que essa doença surge. Bom, no caso da narcisista, existe uma inversão de papéis.
desde cedo, a criança, na verdade, ela é tida como alguém que tem que satisfazer as necessidades da mãe. Geralmente da mãe, né, se for a narcisista, ou dos cuidadores, se tiver mais de um narcisista envolvido. E aí tem essa inversão de papéis, onde a filha se torna a cuidadora, se torna a mãe da mãe, e a mãe se torna a filha, né? Inclusive, se vitimizando de várias formas, exigindo que ela seja salva, que ela seja realmente tratada como uma vítima. E isso cria uma dinâmica muito interessante que chama-se a dinâmica, o triângulo do drama, ou então o triângulo da codependência, que é uma dinâmica que foi descrita pela primeira vez pelo psiquiatra Karpman, e funciona assim. Aí me falem, gente, se vocês identificam essa dinâmica na vida de vocês, com certeza vocês identificam se vocês vêm de família narcisista, que é assim. Nessa dinâmica, o que muda de pessoa para pessoa envolve mais de uma pessoa. O que muda é o nível de poder pessoal que a pessoa tem e também de responsabilidade. Então, uma das pessoas... Imagina um triângulo de cabeça para baixo, assim. A pessoa aqui embaixo, que está sem poder e que também não assume responsabilidade pelas mudanças que ela precisa, é a vítima. E a vítima, para ela conseguir ser uma vítima, para de fato permanecer naquele papel e evitar o desgaste. E conseguir a população que ela quer, ela vai precisar da dinâmica do algoz e salvadora ali. Exatamente. E aí ela está lá de vítima, mas para ela continuar naquele papel, ela precisa do algoz. Ela tem que ter alguém para culpar pela situação dela. E ela também precisa que alguém venha salvá-la. Não é? E aí a pessoa que está lá na posição de salvador, que muitas vezes é a filha, não é? Putz, eu quero agradar minha mãe, eu vou lá salvar minha mãe. Essa pessoa, ela, que ela sofreu um certo gaslighting ao longo da infância, onde ela internalizou a mensagem de que ela é responsável pelas coisas da mãe que são impossíveis da gente se responsabilizar. Eu não tenho como me responsabilizar pelo que minha mãe come, deixa de comer, se ela faz exercício, se ela dorme certo, se ela administra os pensamentos que levariam a uma doença ou não, não é? A filha começa a achar que ela é responsável por curar a mãe, e a filha também se sente útil, sendo útil para os outros, e acaba se permitindo assumir mais responsabilidades do que de fato ela quer. Tem todo aquele atachamento, a taxação, né, que a gente coloca, vai se colocando para baixo, na questão da autoestima, da autovalorização, a falta de referencial saudável também. Então, a posição de salvador é quase assim, ela não consegue sair, foi muito construída. Uhum. Então, possivelmente, essa mãe articulou isso assim que teve os filhos e aí ela vai pescando aquela leitura que eu falo que elas sempre fazem, né? E aí fica... Nisso a pessoa não consegue sair. Até ela enxergar que ela está no papel de salvador, também é desafiador para ela. E mais desafiador quando é o algoz também, né? Porque até você ver que você não teve culpa daquilo tudo. É um processo. Tá? A gente sempre está falando. E é um processo que tem a ver com você ter a coragem. Isso tem tudo a ver com a doença, com a doença da mãe sendo usada como manipulação, gente. A gente está pintando aí um quadro do que essas famílias para a gente entender, então, o que fazer nesses casos. Além de você ter sido treinada para ser uma salvadora, por exemplo, né, em muitos casos, existe muito julgamento interno e externo com relação à falta de cuidados com a mãe. Então, pô, como que você, mesmo que você sinta lá no fundo, ou tenha certeza que algo seja manipulação, como que você vai negar isso para sua mãe? Não é? Negar fazer o que ela quer. A gente falou bastante, né, Tali, na nossa conversa sobre essa questão do julgamento. Porque você tem que enxergar qual é esse papel na sua triangulação, como você foi inserido, enquadrado, sem ter percebido. E a partir disso, essa administração das suas atitudes, né, vai passar por esse julgamento. Porque muitas vezes as pessoas vão falar e aí ela já articulou várias outras pessoas, né? Família primária, família secundária, os vizinhos, amigos.
Todos os papéis que ela exerce em várias instâncias, na igreja é um, na escola é outro, no trabalho é outro. Então, é uma articulação que sempre vai ter, a sensação que eu tenho, assim, das pessoas que eu tenho, é que sempre vai ter um julgamento, né? Então, a pessoa pode se sacrificar e fazer tudo e ter o julgamento, né? E fazer o que as pessoas acham pouco e para a pessoa, ok, eu dou isso, posso assistir isso, não posso assistir isso, de acordo com a energia, com o que ela está disposta a dar e o que ela quer dar, né? Porque é assim. A gente não é autorresponsável pelas condições do outro, né? A gente veio mais para nos cuidar do que outra coisa. E aí, a gente, para sair dessa triangulação, o julgamento é uma coisa que vem implacável. Né? Então, a gente tem que trabalhar o julgamento interno. Né? A gente pode falar dessas atitudes, Tária, que a gente quer falar? É, na verdade, eu queria também, aqui, antes da gente falar das atitudes em si, do que fazer, eu queria também abordar outras questões que complicam, porque é uma situação complicada, gente. Fora você acreditar que você tem que ser a salvadora da outra, também tem questão legal, não é? Inclusive, gente, eu tenho aqui no canal, para quem tiver dúvida, eu tenho um vídeo chamado Questões Legais Relacionadas à Mãe Narcisista no meu canal de YouTube. E aí, para vocês que quiserem entender melhor o que vocês de fato devem ou não devem para sua mãe, eu fiz uma live com um advogado lá. Mas existe a dúvida com relação a, tá, mas até onde que eu tenho que lidar com a minha mãe? Muitas pessoas acham que elas não podem ter distância física. E, na verdade, por lei, não tem nenhuma lei que diz que você é obrigado a conviver com a sua mãe. Depois de uma certa idade lá, se ela não conseguir cuidar de si, de fato, você tem que, dentro do seu limite financeiro, você tem que, de fato, dar um apoio. Mas essas dúvidas fazem a filha ficar, putz, tá, eu não vou lidar com isso, eu vou ficar por aqui mesmo, porque, ai, eu não vou chegar nesse extremo, né? Aí também tem a dificuldade, como a Bruna falou, já que existe sempre esse julgamento interno e externo, gente. A gente, filha de narcisista ou pessoas que vieram de famílias disfuncionais, elas têm um padrão distorcido do que é normal. Então, para você conseguir bancar que você vai sentir sentimento de culpa e que de repente você vai ter que tomar atos que são saudáveis para você, que geram sentimento de culpa. E bancar não ser manipulada pelo seu próprio sentimento de culpa, pelo sua própria, seu julgamento interno e externo. A gente estava falando justamente isso, né? Tem esse julgamento internamente. Você tem que se assegurar das posturas e atitudes que você vai ter diante disso e trabalhar essa culpa, né? Então, esse trabalho pessoal, esse trabalho de desenvolvimento, de reconhecimento, né? Seu trabalho pessoal interno, nesse momento, vai ser muito necessário. Porque você vai ter que se apoiar nas forças que eu falo, nas forças do ventre, né? Lá no chakra básico, para poder não ser captada pela culpa, né? Porque muitas vezes essas fragilidades que a gente tem, a gente expõe em alguns momentos, além de elas lerem, né? Eu acho que elas já sacam, mas assim, você pode ter falado em algum momento, e aí isso virou um suprimento, e aí se volta contra você, né? Eu já tive uma situação de uma pessoa que eu atendia muitos anos atrás, eu nem pensava em trabalhar com isso que eu trabalho hoje, e essa pessoa tinha duas filhas, né? E ela ficou doente. E aí ela foi para casa de uma amiga, porque a mãe falou que não ia cuidar das filhas, né? E aí ela teve que ir para casa da amiga. E o que que aconteceu, né? Depois isso foi usado contra ela, né? Tipo assim, olha, você teve quem cuidasse, né? Então, tudo vira um suprimento. Então, o apoio é um auto apoio. Tipo, eu tô segura nessa situação aqui, e fiz o melhor que eu posso e vou trabalhar essa culpa e a raiva também, né? Porque outras pessoas vão te acionar, você vai ver outras vivências melhores, né? Na grama do vizinho, né? Outras vivências, você fala, ah, essa pessoa tá fazendo isso, eu tô aqui fazendo outra coisa. E tem as comparações também com a vida dos outros, então a gente tem que fazer esse trabalho interno. Quem tem realmente a doença, né, instalada na família,
e aí precisa ou acha que melhor é assistir, que é diferente de sacrifício de toda a sua energia vital. Aí, né, que é o que é pedido na É o que família é pedido. narcisista. Porque, assim, é um saco. Na família disfuncional também, principalmente se você for filho função, que vai resolver a doença. Né? Pronto. Porque nessa diferença do narcisismo para a família disfuncional, o que que acontece muito? Na família disfuncional, você não é totalmente aniquilado. Muitas vezes é, mas não, pelo que eu pesquiso, você não é totalmente aniquilado. Porque se aniquila totalmente, né? Você não vai conseguir cumprir aquela função que a família delegou para você, a coisa do bode. Então, o apoio é interno, assim, é você alinhado para agir. Né? E aí que a gente não está falando de abandono, a gente não está falando disso, a gente está falando do que você consegue fazer dentro das suas possibilidades e estar bem com isso. E aí você vai ter que administrar culpa e raiva, né, Tara, que a gente estava falando muito. Isso. Culpa e Tendo raiva. consciência que como é que é muito bom, a gente tem que enfatizar essa parte, que é você provavelmente foi criada para ter uma função dentro da sua família, tá? Ter uma função perante a sua mãe. Isso tem a ver com a forma que você se enxerga, isso tem a ver com o jeito que você sente que tem ou não tem valor. Essa Porque isso faz posição. parte da sua identidade, entrou no teu sistema. Pronto, Né? pronto. E quando a gente Foi uma fala de. forma de gesso que te colocaram lá, que não necessariamente você precisava ser enquadrado, né? Muito provavelmente você não precisava estar aqui, mas é feito todo um gaslight. Aqui tem um nome e outro em inglês, que é justamente quando a filha faz funções dos adultos, né? Começa a fazer, atribuído ela a responsabilidade de cuidar de um irmão, cuidar de não sei quem, fazer tarefas domésticas. Tem um nome em inglês que eu não estou lembrando agora, Tara, que é boa de inglês. Eu também não estou lembrando esse nome aí. Eu provavelmente conheço, mas aí. Depois eu vou pegar. Eu vou fazer um vídeo específico desse tema, Tá. dessa atribuição, e aí a gente vai falar do termo específico, eu não estou lembrando. Mas é enquadrado, né? Então, isso forma, de certa forma, a sua identidade desde muito pequeno. E aí que Então, pega, gente. você vai ter que se desconstruir. E aí, nesse processo de desconstrução, ela começa a adoecer mais. Se ela estiver doente, realmente, que é outro tópico que a gente vai falar, né? Quando não há a doença em si, né? Há uma estratégia, uma tentativa ali. Quando há uma doença instalada, você sofre porque você foi doutrinada a pensar daquela maneira, né? Então, todas as articulações em volta de você, que faria com que o filho função desviasse dessa forma, dessa função, foi tirado. Então, seus amigos não prestavam, o seu namorado legal também não vai prestar, aquele vídeo que você gostava de ver, aqueles livros, né? Eu já vi notícias de mães que proibiam os filhos de irem na biblioteca da escola, né? Porque tudo pode, tem essa ameaça. Então, essa é uma manipulação que vira a sua identidade. Então, você vai ter que se desconstruir, É lidar com a isso. culpa e raiva, acionar os seus valores. O que é o meu valor, né? O que eu prezo? Porque os nossos valores, a Tara é coach, ela sabe muito bem, né, que os nossos valores faz com que a gente use para todas as coisas da nossa vida, nosso trabalho, nosso dia a dia, a relação com as pessoas. Então, isso é muito importante a gente se apropriar. E como é que você faz isso quando você tem uma identidade engessada, enquadrada em algo, tem alguém adoecendo progressivamente, tem pressão dos outros membros, né? Eu falo que é uma pressão em espiral. Tem o núcleo primário, secundário, que são aqueles parentes que vão lá, visitam e acham alguma coisa, né? Tem os vizinhos, os macacos voadores, o pastor da igreja, todo mundo lá. E você se construindo. E o que é interessante é que nesse momento que você começa a sair da disfuncionalidade, que é o momento que você começa a perceber: olha a casa como é que tá, né? Esse fogão não tá usado, isso aqui poderia ser assim. Começa a olhar, vem uma energia dela que percebe isso, e as articulações, às vezes, a gente não tá preparado.
Por quê? É diferente do que fazia. Porque a gente muda, a gente começa a mudar. Peraí, isso não tá bom. Então não vou atender. Não vou ali. Não vou fazer isso. E aí a articulação vem de uma maneira. Porque assim, é um tipo de pensamento, né, Tara, por conta do transtorno, que é diferente do da gente, que não Sim, é. Então, eu sempre falo, competir com aquele, com aquela estrutura, né, mental, você nem vai entende. perder energia e talvez a sua vida nisso. Então, fica muito desafiador. E quanto mais você vai crescendo no seu espiral de desenvolvimento, mais ela vai percebendo e mais ela fica amedrontada e mais ela vai tentar articular. Pronto. E E mais ela aí, vai nesse ponto percebendo. aí, é exatamente aí. E aí, nesse ponto é legal especificar quando, de que forma, por que que a doença é usada para manipular a filha? Geralmente em uma de três situações. Um, justamente que a Bruna falou, a filha começa a passar pelo processo de individuação, de ela começa a se entender como um ser à parte que tem seus limites e não é responsável pelas coisas dos outros. Ela começa a entender que ela não tem como salvar os outros e que ela não vai sobreviver lá daquele jeito, pensando daquele jeito com aquela identidade. Então, aí a mãe tem essa resposta de: opa, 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 você não vai sair da doença, não. Eu preciso ser a vítima. Para isso, você tem que ser a salvadora ou a algoz para eu falar: viu, ela não me salva da minha doença. Né? Você pode ser as duas coisas. Outra situação que vai desencadear essa manipulação é para a mãe evitar responsabilidade. Às vezes ela diz que está doente porque ela diz: ah, vai criar seus irmãos, vai. E você tem que criar os seus irmãos porque, ah, eu estou com enxaqueca. Está sempre com enxaqueca, está sempre alguma coisa. Ou você pega ela mentindo, aí ela começa a adoecer na hora para já ter uma tática de distração. Dessa forma ela não tem. Se trata sempre de continuar sendo uma criança. E a terceira situação também que serve de motivação para essa manipulação é para ela conseguir o suprimento narcisista mesmo, né? Que quem é doente recebe cuidados, recebe atenção, e todo mundo sabe que quem é doente tem direito de tratamento especial. Então, são essas razões que fazem com que a mãe queira ficar naquela posição de criança, não assumindo responsabilidade, não permitindo que você cresça e também recebendo todo aquele sofrimento narcisista. E aí, é uma posição muito cômoda para ela. Eu tive uma resposta esses dias, que a pessoa falou assim, mas a pessoa prefere adoecer a sim, né? Sim. Ela tá na dor. Ela tá na dor. E a gente precisa se apropriar para sair disso. Porque não Pronto. tem outra. Oi? Falou, tá? Fala. Não, eu falei pronto. Eu acho que agora a gente pode entrar no passo a passo de beleza. A gente pintou aí toda a questão, descreveu o que acontece e faz o quê? Vamos A gente falou da inversão de ver se tem mais um papéis, assunto. falou da manipulação, falou das questões legais, confusão interna, né? E a gente vai para a parte das consequências, a gente falou do drama da triangulação, beleza. Falamos, a gente falou do porquê que ela faz isso, para evitar a responsabilidade. Bora? Bom, aí a gente estava falando daqueles das atitudes para a gente lidar com esse jogo, não foi, Tara? A gente pontuou alguns pontos Pronto. que é importante, assim. Uma coisa que eu acho primordial para a gente é a nossa saúde mental, né? A gente cuidar disso. Porque perceber a disfuncionalidade e começar a sair, né, dos jogos, dos ganhos, gera uma autorresponsabilidade nossa. Então, é o auto-educar, né? Que a Tari fala alguns termos que eu não entendi, né? Ele estava falando do auto-educar. Porque nesse processo, você precisa olhar para isso e falar assim, e anotar: isso eu vou fazer, isso eu posso fazer, isso eu quero para mim. Ter aquele esquema. Do que você quer fazer, do que você pode fazer, do que você consegue fazer, porque você também pode estar adoecida fisicamente, né? Porque a gente já sabe que as consequências dos traumas, dos abusos,
podem trazer doenças físicas e doenças emocionais também. Então, você pode estar... Então, nesse momento, você pode precisar se priorizar mesmo. Né? Aquela coisa assim, ou eu ou outro. Porque a gente não está falando de uma dinâmica de problema, gente. Eu acho que isso que é... Eu acho que às vezes eu vejo umas pessoas falando dos vídeos assim, ah, mas toda a família tem problema. Não é isso, gente. A gente está falando de uma aniquilação do outro, do campo do ponto de vista emocional, né? É aquele aniquilar o outro, trazer o sofrimento para essas pessoas, traz uma nutrição emocional para eles, né? Porque todo aquele Exatamente. Lixo tóxico, todo aquele lixo tóxico que eles têm, eles espelham que é o outro, e eles não acreditam que o outro possa ser outra coisa, né? Simplesmente não enxergam. Então, nesse momento, assim, eu sempre falo para as clientes assim, eu sinto muito que nesse momento você está sozinha, mas não acredito que você vai ficar sozinha, abandonada, para sempre, né? É um momento desafiador, é uma fase que você só tem outra opção, uma opção. Continue a nadar. Pronto. Continue indo para a vida. Isso é muito rico o que você está falando, porque a gente sabe, gente, a gente sabe como é difícil quando você não sabe nem quem você é, começar a criar as tais de bordas e começar a estabelecer esses limites e tal. E realmente tem a ver com mudança de identidade. E como a Bruna falou, você tem que entrar em contato com quais são os seus valores. E a partir de então você toma decisões. Porque daí você pode descobrir que, poxa, você tem um valor que diz que se a pessoa está pedindo para você morrer junto com ela, e você sabe que você não tem como salvá-la. Mas se você sair da dinâmica, só uma pessoa morre, e não tem que ser as duas, parece muito forte você assumir para si mesma. Não, peraí, se a minha opção é eu morro com ela ou eu vou para a vida, e o que acontece com ela, eu não posso me responsabilizar, cara. Eu não posso me responsabilizar. É um negócio pesado, mas é aí entrando em contato com seus valores, realmente descobrindo quem é que você está se tornando, como é que vai ser sua vida daqui a 5 anos se você não mudar essa dinâmica, como que vai ser sua velhice se você estiver do lado aí da sua família tóxica, narcisista, ainda na posição daquela pessoa que sempre assume mais responsabilidade do que quer, sempre sente ressentimento porque você se sente invadida, você se sente usada, não é? E aí você fica com aquela coisa pesada dentro de você que de algum jeito vai vazar aí. É, porque não dar essas bordas é permitir que esse tóxico, mesmo que você não queira, penetre no seu sistema, né? Se formaram muitos ganchos, muitas questões, e aí você pode ficar numa velhice muito desafiadora por conta de todo esse processo. Então, esse processo de autoeducação, né, de você começar a olhar para si, estabelecer as bordas, a gente sabe, Tari sabe, é muito desafiador. Né? As pessoas não têm com quem falar sobre isso, porque ninguém acredita, né? Ela, se ela for oculta, dificilmente as pessoas vão acreditar em você, mas você tem que ir para os seus valores e tem que se autocuidar. E pela sua sobrevivência. Porque a gente volta a falar de sobrevivência. Pessoas de fora que não entendem a dinâmica disfuncional ou narcisista, elas ficam, não, mas é família, não sei o quê. E elas não entendem que o negócio lá é tão baseado em aniquilar o próximo que você tá morrendo. É questão de sobrevivência. Você tem que lutar pela sua sobrevivência. Muitas filhas de narcisistas ou filhas de famílias disfuncionais, elas estão com tudo que é tipo de doença mental e fisiológica também. Elas têm que sair de lá. Elas não conseguem salvar ninguém, não conseguem nem se salvar. Então, gente, o primeiro passo, eu acho que tem a ver com reconhecer que você está mexendo numa ferida grande, que tem a ver com a sua identidade. Você vai começar a se enxergar de outra forma e sacar que você não tem que nada de ser a boazinha patológica pro resto da vida, não. Que estabelecer os limites, deixar o outro lidar com o seu desconforto faz parte de você conseguir se proteger, de você conseguir ter as tais das bordas. E aí, junto com esse processo aí, de você entender, opa, eu não quero essa identidade de codependente, eu não quero essa identidade de salvadora dos outros, onde eu fico sempre exaurida. Aí tem uma questão aí que é importante.
nós ficamos com muitas vozes tóxicas na cabeça. Da mamãe, do papai, da irmã, daquela tia esquisita, de todas essas forças aí, vozes doentes baseadas na dor do outro. E essa coisa fica na nossa cabeça, e a gente começa a confundir essas vozes com a nossa própria voz. Então você vai tentar tomar passos em direção à sua sobrevivência mesmo, e essas vozes já vêm com aquele julgamento interno, você interioriza toda a sociedade e ela está te julgando aqui. Então, nesse momento, tem que existir, se elas forem as únicas vozes que existem na sua cabeça, fudeu, gente. Tem que brotar outra voz. A gente tem que chamar... O equilíbrio. Isso que você chama de vozes, né? Que é um pensamento que pode estar no plano mental. E ela pode estar em outros planos. Ela pode estar no plano histórico. Ela pode estar dentro da legislação. No Theta Healing a gente consegue acessar onde está, né? E aí a gente chama de ganchos e... ganchos psíquicos, né? São implantes que todas essas pessoas implantaram no seu sistema. Elas desde criança falaram isso, que você tem que. Então você vira com ganchos psíquicos. E sabe qual é o problema desses ganchos? Eles tiram nada mais nada menos que a sua energia vital. Então se você precisa de energia vital para ir trabalhar, você não consegue, você dorme. E aí as pessoas se sabotam e não sabem por quê. Porque, imagina, a técnica do Ho'oponopono, eles falam até que forma-se cordões acas, né? Então, o Ho'oponopono original, ela fala que você é um inseto na teia da aranha. Né? Você formou tanto cordões acas, você fica completamente paralisado ali, você não sai. Então, realmente, é um processo de limpeza, né? Você tem que focar em algo saudável, né? E aí você pode usar várias ferramentas, né? Você pode usar um terapeuta, você pode usar os vídeos aqui, os conteúdos que tem. Graças a Deus, está mais disponível do que na minha época, por exemplo, quando eu comecei o processo de autocura lá em 2005, né? Não tinha nada, praticamente. A gente não tinha nem referência. Então, você vai ter que se conectar com algo saudável e algo possível para você naquele momento. Às vezes, como a família disfuncional, como a filha sobrevivente do narcisismo materno, tem a questão do perfeccionismo muito grande, ela fala assim, isso aí não vai ajudar. Isso aqui, repetir frase positiva, usa o que você tem. Eu sempre falo, né, todas as minhas terapias, acho que a Tari vai começar comigo. Não adianta você começar pelo negócio macro, né? Macro. Você tem que ir para o passo que está mais acessível naquele momento. Né? Por exemplo, você está em acompanhamento terapêutico. Aí a sua psicóloga deu uma sugestão. Você não conseguiu fazer 100? Faz 10. Mas faça o movimento. Né? Começa a fazer. Então, começa a ter referências. Uma referência que eu acho interessante, que eu acho que eu nem comentei com a Tarina, mas me veio a ideia de falar aqui, é ir lá na educação positiva de crianças. Né? Você está sem referência nenhuma do que são atitudes amorosas com a sua pessoa? Vai lá. Tem vários Instagrams que falam sobre isso. Isso é verdade. Eu sigo horrores. Eu fico o dia inteiro. Para a gente é ótimo estudar essas coisas. Porque você vai falar assim, nossa, mas é uma coisa pequena. Sim, mas é uma coisa pequena que alguém falou distorcido. Porque está longe das atitudes amorosas. Né? As atitudes que genuinamente são amor. Né? Para a gente que trabalha com terapia é muito interessante, né? Porque a gente vai vendo essas dinâmicas, né? Do paciente, como é que ele lida, né? Eu tive um paciente esses dias pequeno, falou assim: ah, mas é o meu pai que não tem paciente. Eu falei: ótimo, isso mesmo, é dele. Vamos trabalhar a gente, que a gente Olha. pode fazer, como a gente tem paciência com a gente. Então, se uma criança de 9 anos, né, já conseguiu pensar assim, então, se você está com muita dificuldade, vai fazer uma referência com um padrão saudável. E aquela pequena informação você vai usar no seu dia até a exaustão. Tari sabe como é que é esse processo. Nossa, é exatamente assim, até a exaustão, gente. Por exemplo, tem uma dinâmica aqui. Posso dar um exemplo, Tari, que eu acho que fica fácil para a gente elucidar? Pode sim. Por exemplo, sua família sempre te chamou de burro, né? E aí você viu lá que você não tem nada de burro. Ok, né? Então,
aquele gancho psíquico que se formou, certo? Como é que você faz esse padrão mental aí? Você vai começar a ver outras situações que você... Você não é burra, né? Você foi forçada a acreditar que é. E aí você vai acionar todas as ferramentas onde você tem poder e inteligência para aquilo, né? Então, começa a se apropriar desse recurso. Aí, se não fez bem feito, tudo bem, não fez bem feito, acontece. Mas, porque tem a ideia do perfeccionismo. Mas vamos trabalhar isso, né? Referencial saudável Isso. nesse momento é importante. E aí, nisso de ter referência saudável e buscar, você tem que buscar, gente, vão na internet. Parte de você criar outras referências na sua Outras cabeça, as outras vozes, né? vozes. Outras vozes. Isso. Gente, vai na internet, coloca lá o que são limites saudáveis em relacionamentos. E vê o que é, como que você descreve o que é um limite saudável. Saiba em todos os momentos quais são seus limites de tempo, de energia, físico, financeiro, e coloque no papel até aonde você consegue ou não consegue ajudar, de acordo com os limites que você tem, não de acordo com esses ganchos, não é? Com essas vozes. E com as crenças dos outros, dos que os outros acham que é cuidar, né? Porque o cuidar, para mim, como terapeuta, pode ser completamente diferente de uma outra pessoa, né? Isso. A gente faz asseguramento com uma fala, né? A Tari sabe disso. A gente faz asseguramento com uma fala, então é completamente diferente. Então, realmente, esse mecanismo de anotar é importante, né? Tenho essa lacuna. Estão pedindo isso. O que eu vou fazer a partir daqui, né? De acordo com meus valores, com essa identidade que eu estou reconstruindo, né? Porque ela estava lá dentro, ela só foi solapada, mas ela está lá dentro. Então, o que eu entendo disso? E aí a gente vai para o campo das atitudes. A gente tinha até falado do dossiê, né, Otário? Que é uma estratégia interessante para quem lida com Sim. personalidade, com a narcisista. Sim, eu acho que o primeiro ligado com o que a gente está falando aqui, a primeira coisa mesmo é aquilo que a gente falou de aceitar que você vai ter que reprogramar essa sua identidade aí, tá? É, crença a crença, gancho a gancho, para você parar de se identificar com esse papel de salvadora. E junto com isso, você começa a, né, se educando, né? E aqui você vai se educar também a respeito de famílias disfuncionais, a respeito da família narcisista. Por quê? Porque parte de colocar outras vozes na sua cabeça é você conseguir identificar os sinais de manipulação, para você conseguir perceber o jogo, não Ah, é? sim, a gente tinha falado disso, é verdade. Essa percepção dos jogos, ela é muito importante, porque é aquilo que eu falo. Eles se armam todos, né, para articular. É muito rápido, o pensamento deles é super acelerado, é muito rápido. Treinam isso a vida inteira, né? Então a gente não pode ir para essa dinâmica se na questão dos cuidados que a gente decidiu dar uma assistência livre. Assim, de peito aberto, como se eu fosse pegar um bebê de colo, né? Não dá para ser. Vou chegar lá, o que eu vou encontrar, o que que eu vou dar de resposta, o que que eu vou falar pouco, né? Eu falo que a gente faz contratos com a gente, né? A gente tem que fazer um contrato. Isso aqui eu não vou permitir, isso aqui eu não vou falar, né? E ver sentir o nosso corpo, da nossa angústia, né? Porque muitas vezes, sabe? Vai lá dar uma assistência para a mãe na ideia de querer ser acolhido, querer ser ouvido, né? Tem esse apego, essa identidade que a gente queria que a mãe tenha, né? E muitas vezes ela não consegue fazer. A maioria das vezes ela não consegue. Então, se apropriar disso, que a gente não vai ter essa resposta. E aí, Coisa você muito falou um negócio individual. interessante. É, já não ir lá despreparada. Então, Não ok. pode. Você tá interpretando que isso aqui é uma reprogramação da sua identidade. Sacou que você vai ter que diferenciar entre o que é voz sua e o que é voz dos outros. É um processo. Você está se informando, buscando referências do que é saudável. Você está no seu momento particular, longe da sua família, colocando no papel o que que você vai e não vai fazer de ajuda em cada área da sua vida. Até onde eu dou minha energia para minha mãe. Aí você tem que entrar em contato com o seu corpo e pensar: ah, uma hora por semana que ela tá
muito, sei lá, uma hora por semana, uma hora por dia, porque ela tá muito doente. Aí você sente no seu corpo, se você sente ressentimento absurdo com aquela quantidade de tempo. Não, uma hora tá muito. Ah, se eu passar por 30 minutos é uma coisa que eu banco. E você vai sentindo qual é o seu limite financeiro, emocional, de tempo, de energia, físico. Cada coisa você se pergunta, até quanto que eu vou doar para ela, né? Ah, e tem três irmãos. Se tem três irmãos, eu não vou fazer uma de salvadora da pátria, eu vou fazer o meu um terço, comunicar para os meus irmãos, e assim, não é? Eu vou me reprogramando da posição de salvadora. Eu vou entendendo o meu limite específico, já estou preparada com aquele limite na cabeça antes de abordar ela. Porque se entrar na dinâmica, vai vir aquele monte de voz e você vai se perder naquilo. E aí tem toda essa informação. Você não pode ir para uma dinâmica dessa, vai visitar, vai levar alguma coisa, você já tem que ir suprido com tudo, preparado. Não pode assim, vou lá ver o que está faltando. Isso. Exatamente. A Tari está falando isso, né? E eu fico pensando, né? Quanta articulação a gente faz para a gente sobreviver a uma dinâmica dessa? Né? As pessoas jamais iam pensar que para você visitar uma mãe doente, você teria que fazer isso tudo. Mas você tem que fazer. Tem que fazer. O horário. Vai preparada. Né? Hã? Desculpa, tá. Já vai preparada. E aí, assim, fazendo essa articulação toda baseada em informação, baseada em gente que conhece do transtorno, que conhece da dinâmica, e aí o que você vai ter que fazer? Você vai usar a sua força de vontade para se apoiar no racional, porque vai ter a culpa. Para administrar a culpa, a raiva, ela vai estar lá passo a passo. A decepção, os ganchos que ela vai fazer, o que ela vai te atacar. Você tem que pensar na roupa que você vai, se sua mãe tem uma questão com autoestima, né? Você vai ter que pensar em tudo, tudo é pensar. Porque a gente está falando aqui de minimizar os riscos, né, Tari? Basicamente, isso. São essas estratégias, né? E a gente saber que, assim como nós somos responsáveis pela nossa vida e ninguém veio nos salvar daquela situação, foi o perceber, assim é para os outros também. Né? Assim é para os outros. Se o seu irmão está naquela dinâmica lá, eu sempre falo, eu sinto muito, né? Eu sinto muito. Mas temos que saber lidar com isso, né? E a gente vai se apropriando. E o desafio é o start, né? E aquelas tentativas da situação ir piorando. E aí você tem isso. Que novamente se ajustar. Porque quando ela vai vendo que ela não vai ganhando, mas ela ainda capta que tem algum poder, porque nesse processo de individualização, né? Você começa a surgir como indivíduo, né? Porque é praticamente uma fênix. Nesse processo, as articulações vão mudando. Então, isso é importante você captar dos jogos. Por exemplo, se você deu 10 e a família esperava 200, né? Nesse momento, provavelmente vai ter uma outra dinâmica querendo 200 de novo. E aí vai mudar. E aí você tem que perceber nas entrelinhas como é que o dourado tá, como é que um outro bode tá, como é que o neutro tá, né? Como é que a vizinha tá, como é. E essas informações são importantes. É um contato zero muito perceptivo, né? Aquela coisa. Assim. Para você se preservar, entendeu? Para você se preservar. Porque junto com aquela informação de eu vou passar pelo processo de individuação, tem que vir a outra informação. Vai ter hoovering. Hoovering é a tática da pessoa abusiva de sugar quem está se distanciando de volta para a relação. Ou seja, tudo que ela faz de manipulador, e cada mãe é abusiva ou narcisista ou doente, enfim, tem o seu kit aí de comportamentos, ela vai piorar. Então, se uma das coisas que ela faz é, inclusive, falar que de forma amorosa para você, pode ser que ela se torne amorosa para você querer, então, voltar para o aconchego da sua mãe, que nunca esteve lá, né? Mas aquela migalhinha de amor é muito,
é uma esperança que é difícil a gente abrir mão dela, né? Mas o que, que a gente tem que fazer sempre? Se apoiar no racional. Porque, e aqui, o que, que é o racional? Gente, ter empatia, tudo bem. Mas tudo dentro do limite. Vamos lembrar que quando a gente está falando da família disfuncional ou narcisista, a gente está falando de prisão. Prisão existencial, prisão psicológica, prisão emocional. E é por isso que a gente tem que entender que ajuda a gente oferece quando a gente não tem que se sacrificar. Se for o seu filho de 3 anos de idade, aí tudo bem, você se sacrifica pelo seu filho. Não é? Porque ele não pode fazer nada por si. Mas adulto, de adulto para adulto, a posição de poder, de responsabilidade é de igual para igual. Como eu tenho que me cuidar do que eu como, dos meus pensamentos, quanto cortisol eu estou permitindo estar no meu corpo 24 horas por dia durante muitos anos, que vai me adoecendo. Da mesma forma que eu sou responsável por tudo isso, como a Bruna falou, é a mesma coisa para o outro. E quando tem sacrifício no meio, tá errado. É, porque sempre vai ser exigido o máximo, né? Toda a sua energia vital. Sempre vai ser exigido. E o importante é, se você doar tudo, não vai estar bom. Né? Nunca vai estar satisfeito. Isso. É um saco sem fundo. É um saco. Pronto. Pensa na dinâmica disfuncional quanto no narcisismo. É um saco sem fim, nunca vai estar. Então, esses passos que a gente está dando aqui são sugestões de uma via amorosa, né, Tari? Para a gente começar a olhar para isso. E ninguém está dizendo que é fácil, né? Tem muitas pessoas aqui falando que estão no cativeiro, que querem se libertar. Então, eu faço a ressalva de você começar com o que você pode. E a gente consegue dar a distância emocional mesmo estando lá dentro. Né? É desafiador, sim, mas é o primeiro passo, né? É a mudança do mindset para poder começar a conseguir forças, né? E você vai ter que conseguir forças nesse processo e fazer os seus processos de autocura também. Começar a olhar para as suas doenças e dialogar. Mas peraí, por que eu tô com isso aqui? Porque às vezes a gente tá com um sintoma. Porque a gente está agarrado também numa emoção lá. E essa emoção precisa dissipar. Né? Precisa sair. Às vezes é uma crença que está lá, amarrando tudo isso. Crenças do tipo assim, Tari, sabe? Não vou no profissional que eu tenho vergonha. Né? Não vou pedir ajuda. Às vezes uma possibilidade lá remota. Ah, mas eu vou sair de casa, vou ter que andar até... Sabe, aqueles ganhos secundários, né? Ganho secundário, falou um negócio legal. Ah, eu vou cuidar da minha mãe porque eu vou precisar dela no futuro. Aí a pessoa já está se baseando na crença de que ela nunca vai ser uma adulta que vai conseguir cuidar de si também. Então a gente tem umas ideias, a gente se enxerga como tão pequena que a gente pensa, putz, mas se eu estabelecer esse limite, eu vou perder XYZ. Minha mãe ainda me paga dinheiro, minha mãe ainda me dá esse benefício, aquele outro benefício. Então a gente sabe, como a Bruna falou, que a gente está numa teia. É uma teia no início. E tem que fazer o passo a passo do que você pode para ir aos poucos saindo de lá. E aí, assim, nesse processo de você sair de lá, também é interessante não só se resguardar com informações, mas também fazer um dossiê legal. Ah, dossiê. É, eu estava falando isso com a Tari, que é uma coisa que a gente começa a falar, né, para as pessoas. É importante você ter os registros do que você faz. Não um lugar assim, estou com raiva, vou anotar tudo para mostrar para os meus irmãos, né? A gente sabe que tem uma dinâmica aí mais disfuncional e talvez eles não consigam perceber, né? Ou não querem, enfim, a gente está falando do outro. Mas é importante você ter registrado as atitudes que você fez. Coisas mínimas, tipo assim, tal hora eu fui lá. Dia tal, dei dinheiro. Coisa tal, semana tal, é importante você ter esse registro. Por quê? Você pode fazer esse registro puro, sem racionalizar muito, só registrar. Depois você pega e olha lá. E aí você consegue ter uma porcentagem do que você fez. Nossa, eu fiz isso, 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 isso. Porque ao longo de um mês você fazendo os registros, né?
você consegue ver que você fez algo. Porque a gente, eu falo que a gente faz o gaslight com a gente mesmo, né? É tão sabotador o negócio que você faz, você acha que fez pouco, né? Às vezes você deixou uma mãe de um hospital, às vezes você falou com o médico, fez uma intervenção ali, né? No que podia solapar aquela doença ali. E para eles vai ser sempre nada. Tipo, ah, você não fez sempre tanto assim, ah, você não fez muito. Ah, você conseguiu falar com o médico, porque eu fiquei no hospital o dia inteiro e ele não passou. Tem várias. E nisso você foi atrás do profissional. Tem várias dinâmicas, né? Então, o dossiê tem se anotado por quê? Eu acho que serve para a gente não sabe do futuro. Então, serve para você, no futuro, poder mostrar para algum irmão, que é importante, né? Porque já vi casos, assim, da mãe morrer ou da pessoa morrer e, sei lá, 20 anos depois aquilo voltar à tona. Porque a pessoa teve filhos, né? E aí os espelhos estão ali e aí os ganhos secundários que ela tinha, ela não tem mais. A gente não pode ter a expectativa que vai mudar, mas ter o registro é importante. E, principalmente no caso dos filhos neutros, porque se eles forem um dia buscar a sua história, pode ser que seja importante esses dados. E também, do ponto de vista legal, né? Você ter esse registro. Né? Que eu acho que é a via mais fácil, né? Porque a gente está falando do outro se curar. E a gente sabe que nessa dinâmica disfuncional isso é muito desafiador que aconteça. E a gente não pode também ter essa esperança. Porque muitos dos processos que as pessoas fazem é apoiado em algum outro ponto disfuncional. Mas um dia ele vai reconhecer. Mas um dia ele vai fazer isso. Eu tenho. Então a gente não pode. Mas ter o registro é importante. Então é um dossiê simples. Você passa documentado, que você salve nos seus drives, nas coisas que você acha aí. Salva no drive, gente. Fica no cloud, fica na nuvem. Salva no drive, coloca tudo que vocês fazem, o que, que vocês dão de dinheiro, de visita, de tempo, de não sei. Você tira print e coloca tudo lá. Além da questão legal, da questão de você mostrar para outra pessoa, eu achei maravilhoso o que você falou. Coisa a coisa, você consegue perguntar para aquela voz aí que você está criando na sua cabeça, referência saudável, dos valores que você está identificando e desenvolvendo, você consegue perguntar para eles. Ok, peraí, essa semana eu já dei X dinheiro, visitei X vezes, tá de acordo com os meus limites, isso ou não? E quando você escreve no papel, você pode realmente ver se tá ou se não tá. Porque lá no dia a dia das emoções, é o que a Bruna falou, nunca vai ser o suficiente, sempre a sensação vai ser que você é uma ingrata, que não faz o suficiente. Agora, no papel, você sabe, não, eu vou bancar minha culpa a partir de aqui, porque vai ter, não é? Mas eu... É até aí que eu vou. O dossiê serve para isso também, para você olhar o que, que é o limite. É o visual racional, né? Isso. E ali você pode fazer o caminho para trás, racional e emocional. Mas aí aqui entrou culpa, aqui entrou raiva, aqui entrou ressentimento. Aí você pode fazer esse caminho inverso. Mas é importante ter essas estratégias. E outra coisa que eu ia falar, eu esqueci. Aquele eu ia falar algo muito importante, mas esqueci. Um gaslight aqui. Mas é assim mesmo, a gente vai falando tanto tempo. Eu até falei pra Tari, é uma aula mesmo, né? O que eu ia falar, lembrei. É muito importante nessa referência do saudável, eu sempre falo das dinâmicas do amor, né? Das atitudes amorosas. Quando você está num relacionamento de trabalho e é genuíno, estou dando um exemplo, né? Você é parceiro de alguém no trabalho, é uma sociedade e tal. As coisas têm que fluir, gente. Caminhar para o saudável. O outro tem uma responsabilidade. Você tem... Uhum. Esse é o caminho saudável, né? Uhum. É o caminho da cooperação. Gente, quando vocês estão adoecendo, quando vocês veem que não tem cooperação, quando vocês veem que as atitudes são escusas e não são genuínas, não é amor, né? Não é amor. E a gente só vai conseguir ajudar a si e as outras pessoas. Se você tem a dinâmica do Salvador, eu falo, Thay,
Que a dinâmica do Salvador, ela não é ruim. Ó, vai cortar. Vai Eu vou cortar. Só te avisar que daqui a 20 segundos. Deixa a gente cortar, então a gente já vai voltar, tá, pessoal? Bom, vou desconectar, a gente já volta. Tá logo em seguida. Fique aí. E estamos de volta para a nossa live. Eu sempre fico impressionada em como o povo fala. Eu já falo pra caramba, convido o povo que fala pra caramba também. Vamos esperar aí a Bruna se reconectar. Ah, já se conectou aqui. Deixa eu só mandar uma solicitação. Pronto. Voltamos! Pessoal, antes da gente conectar, antes da gente continuar aí, vão deixando as suas perguntas, tá? Que a gente tá chegando no final da live. E aí, eu acabei de me dar conta que a gente perdeu as perguntas da outra, né? Porque tem isso. Então, vão deixando as perguntas que vocês fizeram e a gente tenta responder também aí pro final. O que a gente tava falando? A gente estava falando desse equilíbrio, da gente saber o que é cooperação, o que são atitudes amorosas, né? Tá. A gente tem que pegar as outras referências boas e trazer também para essa realidade familiar, né? Esse sacrifício, essa aniquilação do outro é doença, é um adoecimento da família. Porque pensa, gente, ninguém cresce, todo mundo, ninguém fica autônomo. Eu vejo isso nas famílias disfuncionais. Tem uma aparência que um cresceu, né? Que um foi para a vida. Como eu gosto muito de falar esse termo, né? Foi para a vida. Que um foi para a vida. Tem essa aparência, né? Porque ele casou, ele tem dois filhos, ele consegue fazer isso. Tem esses esquemas. Mas aquela criança foi protegida para ter um pouco daquilo ali, enquanto outra foi quase morta, ou pode ter sido morta. É isso mesmo, gente. É isso mesmo. A gente é isso viu o mesmo. Caso do Juan, né? Pouco falado pela mídia e bem desafiador, muito triste. Então, tem várias dinâmicas. E aí a gente precisa se apropriar da linguagem amorosa, né? A linguagem da via do amor. E a gente só vai conseguir se libertar, né? Fazendo todos esses passos de autocura, quando a gente começar a reconhecer isso. É bom para mim. Isso ajuda a mim e outras pessoas. Isso cura, né? É diferente da lógica. Eu vou dar todo o meu sangue e vou me aniquilar. A ideia da família é a autonomia, todos crescendo. E a gente tem que ter ideia de que os pais se fazem desnecessários ao longo da vida. Né? Os pais, eles vão ser, depois da nossa vida adulta, eles vão ser numa ideia funcional, né? Na saúde, na via amorosa, vão olhar para aqueles filhos, vão falar, né? Nossa, cresceram, nossa, construíram suas vidas, nossa, estão bem. E eles ficam mais na perspectiva do palco, né? Do espectador. Porque a família saudável, a mãe saudável, ela vai de encontro. Eu já contei essa história aqui de uma chefe de uma tia minha. Já contei essa história? Acho que eu não contei. Eu vou contar, porque eu acho que não. Vamos ouvir você contando a história. Eu vou contar porque, assim, eu não tinha tanto conhecimento dessa dinâmica. Isso vai mais. Tem mais de 5 anos e eu achei, assim, curativo. Essa pessoa teve um filho, um primeiro filho. E esse filho era, assim, extensão dela, né? Tudo que ela gostava, ele gostava. Era uma criança fácil de cuidar. Era uma criança alegre, viva. Então, eles se divertiam juntos. Era uma criança, assim, que ela ia... A facilitação era fácil, né? O laço era fácil, tudo era fácil com essa criança. E aí, a maternidade foi muito boa, foi uma experiência boa para ela. Ela resolveu ter o segundo. E o segundo filho, tudo era motivo. Ele tinha já a identidade dele ali, o vir a ser dele ali bem diferente dela. Não é que é disfuncional, dramático, errado. Era diferente. Uhum. Então, ela fez as tentativas de pegar essa criança e enquadrar igual o outro, né?
Então, tipo, ah, seu irmão faz assim, você faz também, vocês vão para a mesma escola. E ele não se adaptava na escola, ele era uma pessoa super criativa, né? Ele é um publicitário de São Paulo, assim. Tem umas peculiaridades, né? Uma pessoa diferente, assim, não tá naquele padrãozinho. E aí ela percebeu que com 4, 5 anos ela não gostava do filho. Ela assumiu, assim, internamente ela falou assim: eu acho que desse filho eu não gosto. E aí ela tomou uma decisão, tá? Isso que é a saúde. Isso que é a saúde mental, olhar para si, o ver as nossas sombras. Ela olhou para aquela criança e falou assim: ou eu vou de encontro que ele gosta, ou nessa relação vai minar para sempre. E aí ela começou num processo de aprender com aquela criança. Tânia gostava de skate, ela foi tentando ver o que emocionalmente o skate representava na vida daquela criança. Ela botou ele numa escola mais alternativa. Então ela ia para as reuniões assim, ela era uma pessoa super clássica, ela é super clássica, mas ela foi para as reuniões da escola super alternativa. E ela fala o quanto ela aprendeu. E ela conseguiu ajudar o outro filho, que era mais clássico, assim, mais engessado. Porque ela já tinha uma perspectiva diferente, né? Então ela falou que teve que resolver várias coisas internas dela para ir encontrar o outro filho, né? Porque senão ele ia Pronto. virar um bode, provavelmente tudo ia adoecer, Claro, facinho. né? Só é só ser um pouquinho diferente ou muito parecido também com a pessoa, a pessoa lá que já pode de fato adotar essa função aí de bode. Então, resumindo assim os pontos importantes do que você falou, e aí a gente também pode ir para. Eu queria falar só um negócio depois da mãe narcisista, mas. E depois a gente vai para as perguntas. Mas resumindo o que você falou agora, gente, saudável, referência saudável é seus pais querem que você se torne uma adulta, tá? Dois, Sim. outras coisas Querem saudável a de sua relacionamento. felicidade. E isso, querem a sua felicidade, isso significa sim aceitar a sua individualidade. Significa sim, ok? Outra coisa, é de igual para igual a relação de poder e responsabilidade. De igual para igual, ninguém salva ninguém, os dois já são adultos, não é? E aí tem outras coisas, gente. Você pode, numa relação de igual para igual, eu posso pedir ajuda para você. Eu devo fazer isso de uma forma direta, clara, não através de expectativas. E eu sei que você não tem obrigação de aceitar me ajudar. E que tudo bem, eu aceito isso. Você não tem obrigação de fazer o que eu quero, de me salvar, de me não sei o quê. Coisas, referências saudáveis que a Porque gente é vai uma buscar. conquista ao longo da vida, né? É, a mãe vai indo em encontro e vai conquistando aquele filho. Então, o prazer de a doação que ele tem interna das coisas dele. Ele consegue fazer até mais. Olha, nesse momento eu vou dedicar, né? Porque é genuíno. Nasce Sim. de uma saúde. A gente começa a se trabalhar. E uma coisa importante na dinâmica das doenças, né? Quando tem um mais saudável, se quer adoecer aqui, né? A intenção exclusa é adoecer. E quanto mais forte é que ele é, mais ataques, mais dinâmicas vão sendo solapadas em direção a ele. É. Vamos entender o um negócio, gente. Ninguém lá quer sair da posição, porque tem muitos ganhos secundários na posição que tá. Para eu ficar na posição, tu tem que também seguir a regra do jogo. Então, existe um movimento em família aí para que essas posições não mudem. E aí, aqui eu queria. A gente falou bastante de doença, e tem os casos fingidos. Não é que, por exemplo, no caso da narcisista, existem muitas, muitas narcisistas que realmente elas fingem a doença como forma de evitar a responsabilidade. E aí a questão de você ir percebendo ao longo do tempo se essas doenças não brotam em situações, específicas, né? Exatas, específicas, circunstâncias Pronto. específicas. Muitas não tomam remédio, o remédio que cura não toma. O médico é sempre ruim, tem sempre uma dinâmica ali que capta, né? E às vezes elas captam pessoas que vão
tratar delas, que também são disfuncionais. Isso eu vi muito, né? Claro, Aí tem uma claro. validação, mas o médico disse que era isso. Que a pessoa vai lá, tinha um médico que ia perceber, ou ia perceber a dinâmica narcisista, é muito difícil, mas que ia ajudá-la genuinamente, aí ela acaba caindo naquele que mandou ela fazer uma coisa, que aí ela conseguiu um ganho secundário enorme, né? E Pronto. E aí aí fica é um mundo. observando. Fica de É. olho se, ai, putz, é a minha formatura. Nossa, minha mãe adoeceu. Meu casamento, minha mãe adoeceu. Meu E aniversário, minha mãe geralmente adoeceu. são instâncias que a gente está crescendo, né? Um curso que a gente conseguiu concluir, um namorado legal, uma mudança de cidade boa para gente, né? Nessas datas comemorativas também, a Tarek chegou a falar, depende também. Tem família disfuncional que não liga para data também, né? Tem várias Sim. dinâmicas, são variadas. Então, perceber se não tem um fingimento, né? Um não querer ajuda. Porque, às vezes, é uma coisa mínima, e aí ela usa da disfuncionalidade para aquilo, o tempo todo. E aí pode acabar virando uma doença mesmo, porque pensamento cria realidade. Então. Isso, com certeza. A gente ia falar alguma coisa com relação a isso que eu acabei de esquecer. Sabe, vem o pensamento, vai embora. Não, a gente tinha falado que. Lembrei. Ah, lembrou, fala. Lembrei. E no caso da narcisista, existe um grau aí menor ou maior de sadismo, ok? Ah, Então, não entendi. é incomum, não é incomum usar doença para ameaçar a filha de que ela vai morrer. Não que a filha vai Ah, morrer, mas sim. tipo, falar, você vai me perder. E tipo, a filha, É. no filme é só uma questão de, ah, eu tô doente, vem tratar a mamãe. É uma questão de, tipo, eu tenho uma coisa séria. Às vezes ela nunca teve nada que fosse realmente letal, assim, sabe? Mas ela usa de alguma doença misteriosa a vida inteira, assim, colocando a ideia na cabeça da filha. Porque essa coisa vai me matar, porque um dia eu vou morrer, um dia você vai chegar aqui e eu vou estar morta. Então, ó, percebe o jogo. E aí tem mais um caso, que aí a gente tá falando agora de situações forçadas que podem, porventura, se tornar reais, como a Bruna falou, a pessoa repete tanto, acha pessoas para validar, daqui a pouco ela está doente mesmo. Gente, o corpo é uma extensão da cabeça. E aí tem uma questão aqui importante com a narcisista, tá? A narcisista, ela tem, no fundo, no fundo, no fundo, ela tem, o âmago dela é preenchido de vergonha de não se aceitar, de se achar um lixo, e por isso que ela tem que criar um persona grandioso. Tá? E Grandioso. aí, às vezes, ela e qualquer tipo de frustração a essa autoimagem de perfeição pode desencadear uma resposta muito violenta. E no caso da narcisista, doença pode ser uma das coisas que ameaça a autoimagem de perfeição. A pessoa já está doente, já está enfraquecida, e ela adoece de verdade. E aí Verdade. a filha, na sua inocência, ela pensa: putz, minha mãe tá tão doente que agora ela vai ficar amorosa, certamente, né? E não, a narcisista, ela tá vivendo outros 500. Ela tá interpretando aquilo como o maior baque pro ego dela na face da Terra. Como eu não sou Ela está onipotente? Como que eu perdendo, sou? ela pode estar com os esquemas que está perdendo poder, força Isso. física, né? Isso. É, beleza. Tipo assim, já vi Isso. Isso. pessoas com câncer no rosto, e aí aquilo virar né, uma culpabilização, uma dinâmica. Então, é desafiador porque quando a doença é real e vai denegrindo no sentido de que vai tirando as funções vitais mesmo, né, dela, aquela percepção começa a ser mais agressiva. Sim. A percepção que eu tenho que fica muito mais agressiva. Sim. E essa via Sim. amorosa do arrependimento, talvez Jesus toque o coração, né? A pessoa não se cuidou, não olhou para aquilo durante a vida inteira. Muito provavelmente não é numa dinâmica terminal que ela vai mudar, né? É. O que é importante é a gente olhar, a gente perceber como a gente olha para isso hoje, né? Se sua mãe tá numa dinâmica que tá internada, pode vir a falecer, uma dinâmica terminal, qual a resposta que a gente vai dar? É uma escolha de acordo dos nossos valores, né? Pronto, pronto. E aí a gente se limpa também dos sentimentos, dos ressentimentos, aquela coisa que a gente falou do perdão da outra live. Olha, foi o possível, eu sofri,
Mas eu consegui ir para a vida, consegui fazer as minhas coisas. E hoje eu limpo essa relação, né? Libero, né? Liberar. Mas essa perspectiva de que vai ficar mais velho e vai mudar, acontece também muito. Sabe como, Tari? O pai omisso, o pai facilitador, a narcisista morre. Aí a pessoa fala, ah, o pai agora muda, porque não tem quem impeça que ele exerça a via amorosa. E Só que aí não. vai ficar uma perspectiva muito de autodestruição, porque essa expectativa nossa é trabalhar o nosso pai e mãe interno, né? Isso. Aquelas estratégias de cuidados que a gente tem que ter com a gente para trabalhar o nosso pai e mãe interno, né? Que é a nossa via Interno, amorosa sem interna. expectativa para os físicos, com suas limitações, porque essas você vê a sua mãe que é narcisista ou tem alguma outra doença mental, algum outro transtorno, numa situação real de pô, tá numa fase Incapacidade, terminal. né? É, claro que isso aí vai mexer com seus botões, e de repente você vem com um monte de expectativa de uma vida inteira de não ter sido amada, agora vai ser diferente. Agora, se eu fizer assim, vai ser diferente. E não, gente. As estatísticas apontam para o contrário. Bruna, gatona, eu queria ir para as perguntas. Eu não sei se tu queria falar alguma coisa antes da gente partir para as perguntas. Não, podemos ir para as perguntas. Acho que eu já falei bastante. Falamos Não, daqui a bastante. pouco tá terminando a live de novo. Caraca, 2 horas, meu Deus! Então, bora lá. Bom, vamos ver algumas perguntas alinhadas aqui com a live. Perguntaram Estou tentando como. ser uma Flávia Kalina com a minha mãe. A uma pessoa falou assim: estou tentando ser a Flávia Kalina com a mãe. Tem que ver essa dinâmica, né? É melhor se acionar a sua Flávia Kalina interna, né? Porque Ó, doar é desafiador, né? Tá, pode nossa, estar na sempre. dinâmica do Salvador, né? Tentar doar todo Exatamente. o amor. Pode ainda, Exatamente. Olha só, né? alguém perguntou aqui como evitar se autossabotar. Gente, esse negócio de parar de se autossabotar é um processo para o resto da sua vida que envolve você topar passar pelo processo de desassociar a sua identidade daquela identidade que criaram para você. Então, conforme você vai passando pelo seu processo de individuação, você se torna sua melhor amiga, você para de se sabotar. Mas não vamos querer resultados para ontem, tá? Toda a sua personalidade foi construída ao longo de muitos anos, décadas, e a gente quer, putz, mas agora eu entendi a questão doente da minha família, por que que eu não mudei? Não, não vai mudar assim da noite para o dia. Realmente é um processo doloroso e que exige tempo, Porque tá? eu acho que as dinâmicas de autocura, ou as dinâmicas de cura, cura emocional, elas são vinculadas a algumas crenças, né, sociais também, né? Então, por exemplo, uma pessoa que tem um transtorno de ansiedade, porque queria um vestibular e não conseguiu, tem outras dinâmicas. A gente está falando aqui de uma construção de identidade taxativa. Um encaixamento, um padrão, uma função que não era sua, abuso psicológico que pode levar à morte, não é só abuso físico, né? Eu trabalhei com crianças muitos anos e na terapia corporal, criança que chora muito tem que ser acolhida, né? Senão pode ocorrer morte psíquica. Técnicas que existem aí, tipo, larga essa criança chorando que uma hora ela vai parar. Isso é lesivo. Inversão de papéis. Filha que cuida da mãe. Lesivo. Então a gente está falando de uma identidade, né? Você foi um pintinho que conseguiu romper a casca, né? Foi criado ali num cativeiro. Agora você é um pintinho no mundo. E aí você vai ter que crescer de novo. É, você vai ter que reestruturar. Processos de autocura, eles não são rápidos, né? Pode ser que aquele curso que você fez, aquela técnica que você fez, te deu um start, uma coisa, e você conseguiu acionar outros gatilhos, se perceber. Porque, assim, tem gente que fala assim, ah, fiquei 10 anos dando terapia. Tudo bem, mas tem seu autotrabalho também. Tem o dever de casa, tem pegar a lista lá e fazer. A gente sempre fala que a É com lista você, não gente.
A gente pode contratar 10 milhões de profissionais, mas muitas vezes a gente faz isso numa tentativa de terceirizar a responsabilidade de fazer o trabalho bruto, momento a momento, de identificar a crença, ou o gancho lá que você falou, achar Então, outra me referência, identificar exercitas o gancho. assim. Ah, eu estou perdendo tempo com isso, eu estou muito tempo com isso, eu deveria ter fazendo outra coisa. A ideia do perfeccionismo de novo. Gente, tudo que você fizer centrado na sua essência vai sair melhor. Vai Pronto. sair muito melhor, né? É, Pronto. vai sair melhor, porque vai vindo uma comunicação amorosa. Então, as coisas vão começar a fluir e se ajeitar, né? Então, Inclusive, o processo. Eu vou para outra pergunta aqui, porque senão a gente vai ficar realmente 2 horas, tá? Porque eu já percebi que a gente é dessas, tá? Deixa eu só. Eu não sei o que que eu fiz com isso, que às vezes eu perco as perguntas. Ai, peraí, gente, eu não sei calma. voltar as perguntas. Será que dá para voltar? Ah, eu consigo às vezes eu não consigo, é um grande mistério. É, mas assim, só para fechar o que você falou, e aí eu vou para a próxima pergunta. O processo de autocura, gente, é um processo de aprender a ser paciente, amorosa consigo, apesar das lerdezas e das imperfeições. É esse o processo. Não é você chegar no nível de perfeição. Perfeição é pensamento de pessoa ferida. O processo é você se enxergar imperfeita e mesmo assim ser amorosa, tá? Ó, perguntaram aqui. Tari, é possível uma pessoa. Gente, ah, pronto. É possível uma pessoa. Por que que as coisas vão embora? Ai, gente, desculpa, porque Aqui eu para não sei mim que. passa e eu não consigo voltar. Essa é a sensação que eu tenho. Eu Mas consigo como às eu sou vezes, amorosa mas. comigo mesma, eu vou lidando da forma que dá. Ah, consegui voltar. Olha que legal. Fala, Tari, qual foi a pergunta? Me fala o É que começo eu tô aqui para tentando eu passar. voltar também. Caraca, mano. Pronto, achei. A Mari perguntou: Tari, narcisistas podem ser histriônicos, como saber? Gente, é o seguinte: vamos falar sobre a questão de diagnóstico, tá? O transtorno de personalidade narcisista, como qualquer outro diagnóstico, é um rótulo que profissionais acham para ajudar a diagnosticar e tratar as coisas, tá? Mas as pessoas não se encaixam perfeitamente nos rótulos. Então, de forma geral, uma pessoa que tem um transtorno de personalidade, ela tem um mix de elementos aí. Então, a narcisista, ela provavelmente também é borderline, ou ela também é histriônica, ou ela pode passar anos sendo mais histriônica e depois anos sendo borderline, sempre com os traços narcisistas. Então, é uma mistura de coisas. Ela pode ser bipolar. Então, toda essa mistura é aí, tá? Não E é, aí não é, também. é uma ideia para classificar e a gente tem alguns parâmetros. Por exemplo, na família Pronto. disfuncional, às vezes tem adoecimentos que você não pode falar que nem são doenças psíquicas, doenças psiquiátricas de todo mundo. Que é uma dinâmica disfuncional que não necessariamente tem um transtorno lá. Aí, quem Pronto. tem um transtorno? O bode, porque ele carrega aqueles traumas, e aí tem uma vivência, aí tem a questão da constelação que diz que também espia os pecados, né? Vai para lá, é alocado naquela pessoa, e aí também ele pode ser culpabilizado por ter o transtorno. Tipo assim, ah, mas ele é o doente, né? Ah, ele é o doente, Viu? mas ele Ele que é o doente, não é fazer o quê? Nós fazemos o nosso melhor, Nós somos ele puros. é. E aí a pessoa Azara. fica tentando sair daquilo e desafiador mesmo. Ah, é a identidade que criam para nós, não é? Azara que perguntou: existem pessoas que não são narcisistas, mas possuem algum sintoma dessa psicopatologia? Sim, na verdade, nós podemos ter traços de vários transtornos aí, ou então ter um transtorno de personalidade realmente, né? No caso da narcisista, digamos, o diferencial é que quem tem o transtorno tem uma autodefesa tão grande com relação àquela sensação de vergonha no seu âmago que ela não consegue nem confessar quando ela está errada ou pedir desculpas, a não ser que isso seja uma tática de manipulação. Então, a narcisista é aquela pessoa com a qual você está lidando com 10, 20, 30, 40, 50 anos e ela nunca pede desculpa e não cresce. Não, ela Você vê nunca que errou. você. Isso, você cresce. Você, putz, eu tinha 10 anos, eu tinha uma maturidade. Agora com 20 eu tenho outra, agora com 30 eu tenho outra, agora com 40 eu tenho outra. Mas você olha para a pessoa, ela tá a mesma, tá? E Já por quem tem exemplo, luta. né?
Na dinâmica disfuncional, também pode ter esse mesmo argumento e não ser narcisista, porque é uma estratégia para manter a disfuncionalidade. Tipo, ah, eu fiz tudo por ela, ela que é errada, enfim, ela sempre Perfeito. fez. São os argumentos, né? E aí a gente acredita até que eles saibam muito do que eles estão fazendo, né? Não é uma coisa mais. Sim, isso é importante. É, então, nisso aí de ter os traços, às vezes alguém tem fortes traços narcisistas, mas você aborda a pessoa, você fala, olha, cara, me respeita, você faz XYZ, eu gostaria que você não fizesse mais isso. E aí você percebe que aquela pessoa continua sendo imatura e aquilo é difícil para ela, mas ela melhora. Porque nós somos todas feridas. Todos nós temos traço disso, aquilo, outro. Aquela pessoa, quando você aborda ela vai melhorando. Isso quer dizer que ela consegue se colocar no seu lugar. Aí, provavelmente, ela não tem o transtorno. Mas quando a gente fala de que é o transtorno, é assustador a incapacidade da pessoa de mudar ou assumir um erro. É, a Patrícia perguntou aqui. Eu adorei essa pergunta, Patrícia. É comum a filha de mãe narcisista buscar profissões ligadas a ajudar o próximo com psicologia? O que que você acha? Sobre isso, eu vou falar de uma experiência minha. Eu era a típica salvadora, cópia da minha. Quando eu percebi, eu fiz o seguinte contrato comigo: primeiro eu me curo, depois eu ajudo. Então, tudo na minha vida, falando exemplo pessoal, passa por mim. Eu não levo ninguém ao lugar que eu nunca fui. Ninguém. Então, Isso. já que eu tenho essa dinâmica dentro de Salvador, né? Porque eu não quero falar assim, ah, eu sou, né? Mas assim, foi doutrinada e a gente cooptou. E eu tenho o coração disponível para ajudar, mas eu sei que a primeira pessoa que eu tenho que ajudar é a mim. A primeira pessoa que tem que estar bem sou eu. Então eu falo, eu faço por mim e aí eu consigo dosar o que eu vou fazer pro outro. Porque na dinâmica da ajuda, a gente tem que perceber quem a gente vai ajudar, porque a pessoa pode estar numa disfuncionalidade e só querer algo de você e Sugar. não querer caminhar, ela não vai querer fazer o processo. A gente sabe disso, a gente Isso. lida com o Poxa. paciente, a pessoa aparece e depois não banca, né? Porque então é comum gostar, né? E eu acho que a gente também tem que ter cuidado para não cair na questão assim, eu vou fazer para provar algo. Eu sou melhor que, eu vou virar uma terapeuta especialista em narcisismo e a vingança para minha mãe vai ser que eu vou ser uma terapeuta de tratar desse transtorno. Assim, pode ser um esquema do ego ali muito, né? Para começar, tá? Então, é por isso que é importante o nosso autoconhecimento. Porque no primeiro momento pode ser que uma coisa te acione, né? Nossa, eu quero curar isso nas pessoas, né? Porque eu vivi. E é bom porque você tem muita experiência. Mas são dois cuidados que você tem que ter. Se você tem a dinâmica do Salvador, você tem que prestar muita atenção e sempre se autotrabalhar para você saber como você vai ajudar. Porque a sua interferência para o outro é a sua responsabilidade também, né? O que você vai fazer? Então, a gente tem que fazer com muito cuidado. Muito cuidado, muito cuidado. O nosso processo é desafiador. Pela minha parte, eu percebo também que sim, a gente que já teve nessa posição de cuidar, cuidar, cuidar. Às vezes a gente estava na posição de cuidar, cuidar, porque a gente já nasceu empático ou desenvolveu essa empatia toda. É difícil saber. Mas a gente acaba sendo um talento que exige limites, não é? Eu também já fui a salvadora de Deus e o mundo, percebi que trabalhando com isso energeticamente tem que ser como a Bruna falou, eu tenho que escolher quem vai ser minha cliente, porque tem gente que não está a fim de passar pelo processo e ela precisa de uma salvadora, não é? E aí tem uma outra coisa aqui que eu achei interessante aí também na sua pergunta, é o seguinte: eu sou artista, por exemplo. Eu canto, eu danço. Enquanto eu faço só a parte de ajudar o outro, eu ainda tô meio que num falso eu. Você entendeu? Ainda tô meio que na identidade que criaram para mim. Porque desde que eu era criancinha, a primeira coisa que me falaram, que eu falava,
Para todo mundo era eu quero ser artista, eu desenhava. Então, para mim, a forma que eu vivo isso em equilíbrio, alinhado comigo mesmo, em limite, é conhecer meu papel de salvadora, que eu tenho que sempre ficar de olho nisso e viver o que eu sou. Eu preencho meu dia de arte, porque minha vida não pode ser ficar pensando na minha mãe narcisista, não é? Ou provar para minha mãe narcisista que eu sou superior a ela, porque eu fui pro mundo, eu me justifiquei, não sei o quê, eu não posso ficar me perdendo nisso aí. Eu tenho que me perguntar, peraí, o que eu quero fazer da minha vida? E ir para a vida, não é? Vamos ver o que a gente tem aqui de mais perguntas. Vou até tirar daqui que tá difícil eu entender essas perguntas. No Tatarilha a gente consegue ver também as missões das pessoas. Também é interessante para a pessoa perceber. Dá para Ah, ver. é? Dá para ver. Uma boa leitura intuitiva consegue. Deixa eu conseguir baixar aqui e mudar o negócio. A Patrícia me perguntou se a filha bode pode ser a filha mais sensível, genuína e sincera, aquela que percebe que tem algo de errado. Às vezes ela pode ser. O que eu. É difícil eu te afirmar com total certeza, assim, por que que a mãe escolheu aquela, não é? Mas eu percebo que tem algumas coisas de tipo. Aquela filha causava um pouco de estresse para a mãe, por ser diferente na personalidade, como a Bruna falou, mas às vezes por ser muito igual também. Eu já vi a mãe rejeitar uma filha muito parecida com ela também, né? Mas a bode, frequentemente, às vezes ela tem alguma coisa diferente nela que é fácil você taxar e já ela e deixar ela nessa posição aí de assumir todos os erros e É, todas as eu já tenho dificuldades. uma leitura interessante sobre isso. Eu acho que tem várias facetas desse argumento. O primeiro é de ser muito parecido e pode realmente, tipo assim, eu não aguento ver isso. Então, pode ser que seja um filho diferente. E aí a gente tem os casos dos LGBTs, né, que tem uma outra Isso. questão aí, desafiadora, né? E na família disfuncional, geralmente, quem é o cooptado para o bode é quem é o mais generoso. Em geral, é. A pessoa já sabe que vai demorar muito mais para ela trabalhar uma outra criança que já não, que já tem, já compactua da disfunção, ou não é tão generoso assim, né? E aquela criança que às vezes se pergunta para a mãe, o que que eu faço, né? Porque às vezes a invalidação é total, não é falado nada na casa. Mas aí eles percebem, na família disfuncional, eu acredito que o bode é quem é o mais generoso, assim. Até porque ele é atribuído uma função. Então, tem as diferenças. É, na Porque a gente narcisista não ela pode começar a frequentemente. manipular outro, né? Na saída daquele bode, naquele descarte, ela começa a tentar manipular outro. Muitas vezes ela vai no filho neutro, ou então o dourado vira bode. Mas na família disfuncional, eu percebo que tem essa coisa do generoso, do empata, do que já ajuda os coleguinhas. Eu percebo. Pode ser que eu esteja errada. Na Não, dinâmica não, não, familiar. eu também percebo isso, mas eu também percebo, por exemplo, às vezes até essa pessoa generosa também é a dourada, porque é a pessoa que está de psicóloga da mãe, e é empática, e Escuta tudo, né? isso, Coisas que não admiradora estão da mãe, falando. nunca fala não, né? E assim, outra Exato. coisa, na família narcisista, ela precisa de um bode, ela precisa de uma dourada, então alguém vai ter que ser. E eles revezam entre si os papéis. Deixa eu ver aqui se tem mais uma pergunta, gente. Nós filhas temos esses traços quase sempre ou sempre? Olha, eu sinceramente diria que a gente tem os traços sempre. E tem que ir descobrindo quais são essas coisas que ficaram na gente, né? E tem que ir aos poucos reprogramando. Mas eles se apresentam de intensidades diferentes e traços diferentes podem ser mais fortes em pessoas diferentes. Mas eu sinceramente acho que é perigoso você sair de uma família disfuncional ou narcisista e achar que você é toda curada. Que você, né, eu percebo que não é tão preto e branco, a gente fica com umas coisas.
Sim. É um processo para a vida, porque a gente vai querer melhorar, vai querer expandir. E ter esse respaldo do terapeuta olhando, ou a gente olhando para alguns aspectos, é importante. Porque é uma lacuna na educação, na nossa educação. Ninguém fala. É falado para uma criança, engole o choro, não fica com raiva. Então, só aí a gente percebe que há uma disfuncionalidade no sistema mais amplo. Então, realmente é um trabalho que a gente vai ter que cavalgar aí. E depois vai ficando mais fácil. O processo inicial e o processo médio, início, médio prazo são bastante dolorosos. Principalmente porque vai vir vários ataques, né? Várias outras questões ali da família disfuncional, da mãe narcisista, até você conseguir se organizar ou construir a sua nova identidade. Ou reconstruir a sua identidade, acionar ela. São processos, verdade. Ah, é um baita processão. É, gente, eu estou tendo dificuldade aqui em ver mais as perguntas, porque o Insta não me ajuda também. Então, Olha, eu eu acho que desisti a porque eu gente estava está. mexendo muito. Eu falei assim, eu vou praticamente tirar a tarde da live. Então, fica quieto. Ai, gente, enfim, eu não estou nem conseguindo ver as perguntas, mas eu acho que era mais ou menos isso, tá? Bom, pessoal. Acho que era mais ou menos isso. Bruno, ah, peraí, tem mais uma pergunta. Como agir nesse processo com a mãe? Poderia nos dar dicas de limites para sairmos do ciclo? Como agir com relação à mãe? Ah, a gente fala que estando morando com ela ou não morando com ela, pedra cinza. Pedra cinza, gente. A estratégia da pedra cinza, se vocês não sabem o que que é, vão lá no Google, colocam o que que é pedra cinza, narcisistas. Pedra cinza é você se tornar o mínimo de suprimento narcisista possível. E você faz isso não respondendo quando ela vem com os ataques, não dando informações pessoais que ela se faz de boazinha para descobrir só para usar contra você depois, não tendo respostas emocionais quando você sabe que ela cutucou um gatilho, uma ferida sua de Gatilho, propósito. é Ok? também quando você tá carente ir lá procurar a mãe tentando um apoio, uma coisa assim, que aquilo vai ser usado, pode não ser usado naquele momento, mas vai ser acionado em outro momento contra você, né? Olhando isso tudo, né, é desafiador, mas a gente tem que seguir, gente. Porque se a gente, de alguma forma, está nesse sistema, a gente tem que ir. E fazer os passinhos vão te ajudar. Com certeza. Nós temos que E seguir. aí, gente, tem muitas, muitas perguntas, eu tô vendo, mas a gente também tem outros vídeos mais focados em algumas de suas outras perguntas. Dê uma olhada lá no canal, tem perguntas sobre os irmãos, perguntas sobre o pai, vídeo sobre isso, né? E aqui a gente vai finalizar, porque a gente tá chegando em 2 horas. Eu ia falar para quem tem uma pergunta específica, alguma coisa, pode me contactar, manda um e-mail para mim. Aqui na link da bio tem o WhatsApp profissional aqui do portal. Manda para mim, que eu respondo em vídeo também, né? Eu estou agora com o YouTube aí firme e forte, então a gente pode responder por lá a sua sugestão. A gente pode omitir o nome da pessoa, claro, e aí a gente vai Isso. falando. Né? Depois manda o link para a pessoa. Tá? Se a gente pulou Isso. aqui, é porque o Insta, para a gente que trabalha, ele é desafiador, né? Mas como a gente acredita no nosso potencial e na melhora, a gente vai enfrentando aos passos. Mas, tipo assim, você bota o dedo e não vem a pergunta, assim, né? Não vem, gente. Eu tô aí com o dedo mó louco aqui tentando pegar as perguntas de vocês, Eu só apagando as quase coisas. saí da live. Eu tava mandando direct aqui sem querer. É isso, Bom. pessoal. Muito obrigada, Bruna. Eu gosto muito do seu trabalho. Eu acho que está muito alinhado com o que eu faço. É aquela coisa de vamos nos individuar, vamos nos preencher de amor. A doença vai ter que ficar para lá e eu vou focar aqui em coisa positiva. Pessoal, para vocês, se tiverem mais perguntas, podem mandar, tá? Que a gente responde via live, enfim, faz de algum jeito aí. E para vocês que são filhas e filhos de mães narcisistas, dia 24 agora de junho vai ter lançamento do workshop Entre no Seu Poder, um processo totalmente online de 8 semanas, onde você vai
ter todas as informações a respeito de como que uma mãe narcisista afeta a formação de personalidade da filha, do filho, como que isso afetou você especificamente, não é? Você vai se conectar com outras pessoas que não vão julgá-la, que têm histórias muito parecidas, sabe exatamente o que você está passando. Vocês terão acesso a mim diariamente através do grupo, com conteúdo educativo, apostilas e lives semanais para eu dar todo um apoio para qualquer pergunta que vocês tiverem. Se tiverem mais perguntas a respeito do workshop, vão na descrição que está na minha biografia, tem um link lá, aqui no Instagram, no YouTube e no Facebook, vai estar na descrição do vídeo. E dia 1 de julho começa o workshop oficial, ou seja, dia 24 é lançamento e dia 1 começa o workshop. Mais alguma coisa, Bruna, que você gostaria de falar? Eu gostaria que o pessoal se inscrevesse lá no meu canal do YouTube, aqui também no Instagram. E eu tenho agenda aberta. Ofereço atendimento de Theta Healing e para curas específicas aí da família disfuncional do narcisismo materno, tá bom? É isso que eu ofereço. O vídeo vai para o canal mais tarde para vocês que estavam perguntando, tá bom? E depois eu te passo o link, tá bom, Bruna? Tá bom. Gente, obrigada. Super beijo. Sara, obrigada. A gente conseguiu hoje Obrigada. com tudo Finalmente, em cima. E agora eu vou desconectar e comer, porque é final de semana, não é? E eu só penso em comida. Vamos fazer o nosso autocuidado. Beijinho, tá? Beijo, gente. Tchau. Beijo.